close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Turn down for what? E aí, vai chorar um pouquinho? Boa, agora vai começar. Agora vai ser uma cena meio dramática, sabe? Porque a gente começa com o dramatismo e depois começa com as coisas mais românticas. Quem pode, manda, viu? Brincadeira. Eu sempre boto o Reinaldo pra cortar a cebola, porque pra eu não ficar chorando, gente. Olha, então, hoje, como prometido, eu vou fazer aquela receitinha das coisas que a gente comprou no mercado no vídeo anterior. Se você não viu, confira lá o vídeo anterior, que são as compras que eu faço pra minha rotina de alimentação. E hoje aqui eu vou fazer uma receitinha ou eu como no pós-treino, ou eu como na última refeição, que é a refeição que geralmente eu faço em casa, então eu aproveito pra abusar dos legumes e verduras. E aí eu vou fazer hoje pra vocês um hambúrguer de patinho bem magra com legumes grelhados. Então vem comigo. Vamos começar aqui, ó, com arroz de couve-flor. É um arrozinho fake, então pra quem tá com carbo baixo, na minha rotina de alimentação, eu como carboidrato geralmente antes e depois do treino. Então na última refeição não tem muito carbo, então eu vou pro arrozinho de couve-flor, que é muito fácil, gente. É só a gente triturar aqui, ó. Geralmente eu faço pouquinho, que sou só eu que como arroz de couve-flor. O resto da galera aqui em casa come arroz normal mesmo. Gente, é uma dica bem legal essas coisas fakes, tipo arroz de couve-flor, farofa de amêndoas, porque engana o nosso psicológico. A gente para, ó, fica igualzinho arroz, eu tempero com cebola e alho, como se estivesse fazendo um arroz normal. E aí na nossa cabeça a gente tá realmente comendo arroz, mas é mais tranquilo, né? Com menos caro, menos calorias. Um pouquinho de azeite para grelhar a cebola e o alho. E aí a gente bota nosso couve-flor. Me empresta o fósforo? Não tá acendendo, não? Aproveitar para contar uma coisinha para vocês. A gente tem um fogão inteiro que só funciona uma boca. São duas bocas. Aqui é realidade, entendeu? Gente. A gente tem que mostrar. Duas bocas, essa é a gente não precisa mostrar uma coisa bonita, uma coisa chique, tá? Uma coisa fake, então a gente tá mostrando a real história. Vou contar mais uma coisa pra vocês, gente. Sempre que eu falo pro Reinaldo, eu vou gravar a Cozinha Saudável da Grai, ele fala: nessa cozinha nessa não! Cozinha não, pelo e agora no canal da Max, a nossa cozinha de verdade. Nossa cozinha de verdade. Vocês estão você vendo, acha que tá? É só você? Então. Então a realidade. O que o Brasil gosta, entendeu? Ó, a gente tem problema como todo mundo, esse nossa boca não funciona, entendeu? Aí a gente fica levando uma surra. Isso, é verdade pra vocês. Ó, a gente tá adorando aqui um pouquinho o alho e a cebola, já sobe aquele cheiro maravilhoso. E depois de douradinho, a gente acrescenta aqui a nossa couve-flor. Não. Só uns 3 minutinhos, porque ela tem que ficar meio durinha, sabe? Não pode ficar mole demais. A gente vai usar também alho poró. E cúrcuma pra dar uma corzinha e um sabor. Eu não costumo, gente, usar sal nenhum na minha comida. Então eu abuso dos temperos naturais pra poder ter mais sabor na comida. E aí, aqui em casa, às vezes não tem nem sal. Nem sal rosa, nem nenhum tipo de sal. Pra mim, né? Pras outras pessoas tem sal. Às vezes. Aí, gente, quando vocês acrescentarem a couve-flor, deixa só um pouquinho pra não ficar cozida demais. Que daí perde essa coisa de ser arroz, né? Tem que ficar mais durinho, mais al dente. Uns 3 minutinhos são suficientes. E aí, nessa onda de fazer arroz fake, eu faço também macarrão de abobrinha, que também é um macarrão fake. E aí a gente vai enganando o nosso cérebro. Vou botar ali mais uns minutinhos. Mais uns 2 minutinhos só. Aqui nosso patinho, que é uma carne bem magra.
Eu não sou fã de carne vermelha, então se eu vou comer carne vermelha que tá na minha dieta, passada lá pelo Paulo Musi, eu procuro comer, assim, hambúrguer, que eu acho mais fácil o paladar, já que eu não sou tão apaixonada por carne, porque se deixar, gente, eu só como ovo, não é, Rei? Verdade. Se deixar, eu só como ovo em todas as refeições, eu gosto mesmo de ovo. Chega a ser chato. Chega a ser chato, né? Eu já virei um ovo de tanto que eu vejo ovo todos os dias. Não aguento mais. Eu como ovo normal, eu como aquela a clara pasteurizada. Essa eu tô sempre comendo não, ovo. Mas engraçado, outro dia ela chegou e falou assim: nossa, eu tô muito enjoada de comer ovo, mas eu tô muito enjoada. Sabe, queria comer uma coisa diferente. Eu, putz, cara, agora ela vai comer, tipo, sei lá, vai comer um peixe, vai comer um salmão, vai comer um frango diferente. Aí ela falou assim: eu não aguento mais comer seu, vai lá. Ah, não faz mais ovo cozido, não faz ovo mexido. Eu, porra. Falei, tô enjoada de ovo. Não vou mais comer cozido, vou comer mexido. Ovo, deixar de comer ovo cozido pra comer ovo mexido. Eu falei, tá de sacanagem, né? Ai, gente, ó, isso é muito legal pra vocês que falam: ai, tô enjoada da dieta e tal. Eu sei que às vezes enjoa ficar comendo sempre as mesmas coisas. Então, assim, se você come ovo cozido, aí experimenta ovo mexido. Aí tá cansado do ovo cozido e do ovo mexido. Faz clara com canela, é muito legal. Depois vou passar essa receita pra vocês, que é uma clara mais doce, fica parecendo um bolinho. Sei lá, tá enjoada do frango grelhado, faz no forno, isso faz diferença. Então dá pra continuar a dieta mudando um pouquinho a forma de fazer. Nosso arroz já tá pronto, ó. Muito maravilhoso. E aí vamos pro hambúrguer de carne moída. Eu uso pimenta negra ou pimenta do reino. Que é aquela mesma coisa, quando não tem sal a gente tem que abusar dos temperinhos. Pra dar sabor pra nossa comida. E aí a gente aproveita também, a gente tem esses temperos... Que é tempero sem sódio, sem... Que são sem sódio. A gente usa bastante. Esse é o de churrasco, então é de carne, então a gente vai lá e coloca um pouquinho. E tem um que é o de legumes. Salsinha e cebolinha. Tempero vai muito do que a gente gosta, né? Do paladar. Aí a gente vai acrescentando. Mas eu acho que sempre salsinha, cebolinha, pimenta... Sempre cai bem com tudo. E claro, cebola e alho. Cebola e alho sempre. Em tudo. O hambúrguer, gente, se eu for fazer aqui pro Belo, eu coloco aveia ou farinha de aveia. Ele fica com uma textura mais leve e tal. Só que como o meu carbo é mais baixo, eu faço ele sem nada mesmo. Pra mim. Tá, como vocês já sabem... Que a gente só tem uma boca. Tá, faz de conta que essa daqui tá funcionando, mas ela já mostrou. Aí a gente vem pra cá e faz... Entendeu? A gente pode encher aqui de panela e falar que tá todas funcionando, mas é mentira, só tá uma funcionando, tá? A lentidão... Não é, gente, é mentira. É que se cozinhar na mesma boca, fica mais gostoso. É isso, entendeu? Esse é o truque. Cozinha saudável. Hoje, no caso, no canal da Max, tá? A gente, vocês estão sabendo que aqui tem esse problema, tá? De tá funcionando um fogão só, mas a impressão é que vocês vão ter que tá funcionando, vai tá funcionando todas. Gente, aí aqui pra fazer a nossa farofa fake, nossa farofa de amêndoas e castanhas, também vou botar um pouquinho de azeite, grelhar um pouquinho a cebola e o alho, e aí depois botar a farofa só pra pegar aquele sabor. Muito incrível. E aí nessa mesma frigideira onde eu faço o hambúrguer, eu grelho também os legumes que eu vou comer no dia. Geralmente abobrinha, eu grelho batata doce também, se tiver na minha refeição eu grelho a batata doce aqui. Vou grelhar o brócolis também, aí eu boto alecrim, orégano, às vezes eu coloco pimenta. Hoje eu vou botar só alecrim, orégano e o temperinho que já vem pronto, sem sódio. Esse aqui não, o de legumes mesmo. O brócolis, gente, antes de grelhar... Ai, o chá que eu ia tomar, ó. Esqueci. Antes de grelhar, eu boto um pouquinho no micro-ondas só pra tirar aquele durinho. 2 minutinhos só. Interessante, né? Tá vendo como é que essa tecnologia é ótima? A gente não precisa mais ficar socando alho com soquete, época de coisa de vó aí, ó. Temos o alho já trituradinho, pronto para usá-lo. A
mesma coisa, gente. A gente vai dourar um pouquinho de cebola e um pouquinho de alho. Depois colocar a nossa farofa. E sabe que foi criando essas receitas mais saudáveis, fazendo essas coisas fakes, que eu consegui trazer o maridão pra dieta. Todo mundo pergunta, como é que você fez pro Bela emagrecer? Ele emagreceu 24 quilos. Hoje em dia, ele tá mais tranquilo assim com a alimentação, mas mesmo assim ele aprendeu a comer de forma mais saudável. Isso é independente da estética, isso fez bem pra ele, pra saúde, pra ter mais disposição. Isso mudou muito, ele parou de fumar, ele parou de comer tanto açúcar. Hoje em dia ele bebe mais água e hoje em dia ele, mesmo sem estar focado em dieta, ele consegue se alimentar de forma mais saudável por conta de ter sido conquistado pelo sabor, pela resposta que isso deu no corpo dele. Então foi criando essas receitinhas fakes que ele veio para o nosso mundo também. Então as pessoas que me pedem assim, ai, como é que eu faço para começar? Eu acho que para começar o mais legal é você ir mudando a alimentação de forma não tão radical. Eu acho que mudar aos poucos é a melhor maneira de conseguir ser mais saudável. Claro que tem que ter acompanhamento de um médico, né? É importante que tenha um médico, uma pessoa para te acompanhar, um profissional. Mas eu acho que no dia a dia você consegue fazer escolhas mais saudáveis de forma natural, assim, trocando. Ah, se você come frango frito, experimenta comer grelhado. Se você come uma farofa normal, experimenta fazer essa de amêndoas. Eu acho que essas trocas no dia a dia vão fazer bastante diferença na sua saúde e, consequentemente, no seu corpo também. Eu acho que no do doce, que ele ama, que é a receita que ele mais gosta, que foi a primeira receita saudável que ele comeu na vida e que eu não falei que era, e aí ele gostou, e foi que ele começou a ceder. Na verdade, gente, eu deixo muitas coisas assim prontas para a semana inteira também, né? E uma dica para a galera que está sempre na correria. Ah, então eu preparo, se eu vou comer purê de batata doce, eu preparo 1 quilo, preparo para a semana inteira. E depois eu só vou pesando as quantidades. Por isso que legumes, essas coisas, eu não consigo comer em todas as refeições, porque não dá pra gente deixar pronto, né? O legume é legal a gente comer fresquinho, legumes e verduras. Então eu acabo comendo só na última refeição mesmo. Nossa farofa também já tá pronta. E aqui, ó, tem alecrim, alho, orégano e cebolinha, que eu vou passar pra grelhar os legumes. Aí a gente deixa marinando um pouquinho para pegar sabor, depois coloco na frigideira. Uns minutinhos também. O brócolis que a gente botou ali no micro-ondas. E a gente deixa grelhando uns minutinhos. E aí tá pronta uma refeição completíssima pra vocês aí do canal da Max. Espero que vocês gostem. E aqui só tem o carbo dos legumes mesmo, mas se eu fosse comer carbo, eu botaria também a batata doce aqui, grelhadinha. Então, gente, tá pronta uma das minhas refeições. Nessa aqui tem carne vermelha. Como eu disse, eu não sou muito fã de carne vermelha, mas o Muzi, que prescreve a minha dieta, passa pra eu comer pelo menos de 2 a 3 vezes no dia. E aí, gente, em breve, Paulo Muzi vai estar falando da minha dieta. Então, confiram o Muzi falando sobre a minha dieta aqui no canal da Max. E aí, como eu não gosto muito do sabor da carne vermelha, eu opto por comer ou ela moída ou em hambúrguer, que eu acho mais fácil. Aqui tem 150 gramas de proteína. Eu não costumo pesar legumes e verduras. Na verdade, na minha dieta tá 200 gramas, mas eu não costumo pesar. Eu como meio que liberado verduras e legumes. E sempre que eu não...
E sempre que não tem carbo, tem um pouquinho de gordura, que daí eu tiro das castanhas, de caju, ou amêndoas, ou castanha do Pará. Então aqui tem mais 100 gramas de castanhas. É isso, espero que vocês gostem. Tchau, gente. Obrigado. Vocês arrasaram.